10. Muito mais animal. Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, seu canal do que é classe A. Até o passarinho assustou. Olha o pardalzinho ali na janela, ó. Olha lá. Olha lá. Ele deu um rasante agora ali, ó. Agora quer passar pelo vidro, coitado. Vamos ver se eu tiro ele pra fora depois. Muito bem, guerreiros. Depois desta retumbante introdução, que já é clássica do canal, o pessoal fala, não, Netão, tem que ser assim. Tem que ser assim, senão não tem jeito. Vamos começar agora mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. E olha isso. Clássico absoluto. S10. Pitbull. Caminhonete do uso brutal. Guerreiros, e vamos fazer uma... Não, caminhonete de uso severo. E vamos fazer uma revisão mais que brutal. Com remoção do câmbio, da tração e do motor para reparar vazamento, dentre outras coisas. Beleza, guerreiros? Mas vamos lá, que agora vocês ficaram interessados, né? Então vamos lá que vocês querem ver a caminhonete. Certamente que sim. Olha isso, guerreiros. Esse 10 Colina fazendo uma verdadeira devassa. Olha só a desbulhada que já tá começando. Olha aí. A caixa de transferência já tá no chão, certo? Cardan foi removido. Vamos fazer motor, câmbio? Fazer não. Vamos reparar e revisar. Vamos botar essa tração para funcionar. Câmbio tem problema, embreagem, suspensão. Gente, tava a caminhonete cardan. Olha o cardan com folga. Olha isso aqui. Olha, tá até... Cardan com folga. Enfim, guerreiros. Vamos fazer aquela devassa. E ninguém melhor que ele mesmo. Mas ele não está aqui agora, que ele está no café. O menino mais chinês do mundo. Entendeu? O menino mais chinês do mundo. Ele está agarrado na orelha. Olha aí, guerreiros. Olha só o uso brutal. Olha isso aqui. Olha aí. Olha o motor, olha o vazamento, ó. Então, pra gente dar aquele talento nela, vamos tirar o motor fora, tração, vazamento e retentor aqui na lateral, ó. Lateral do diferencial dianteiro, bucha de bandeja com folga. Vai fazer, como eu falei pra vocês, guerreiros, é uma geralzaça daquelas que, olha, fazia tempo que não tinha o Dash 10 assim, ainda mais a clássica, a Colina. Ainda mais essa clássica aqui, ó. Olha essa dela. Duas folhas de OS, olha aí. Duas folhas de OS. Vamos lá, né? Quilometragem 230.645. Essa caminhonete é 2011. A última das moicanas. Essa aqui é o tratorzinho dentro da fazenda. Vamos revisar ela de ponta a ponta, guerreiros. Show de bola, né? Show de bola. Então é isso aí, guerreiros. Vocês sempre me pedem vídeo dessas caminhonetes mais antigas, né? Caminhonete boa. Boa não. Excelente. Como primeira caminhonete, boa pedida. Modelo garboso e essas 10 aqui MWM. A Pitbull, né? Claro, aquele comercial do cachorro. Quem assistiu aquele comercial do cachorro? Já tio? Então assiste ele agora aí. Assiste, ó. Esse comercial aí, ó. Por causa desse comercial, essa caminhonete pegou o apelido Pitbull e a partir dali toda a caminhonete que cresceu o tamanho virou Pitbull. Virou a designação para toda a caminhonete melhor. Por exemplo, a Hilux de 2005 a gente chama de Pitbull aqui. 2005 a 2015. A 16 diante é a Tubarão. E aquela nova 22 entra chama de Tubarão Boca de Sapo, né? Que a boca dela é minha. Sim, né? Beleza, guerreiros? Mas vamos lá, daqui a pouco mais informações desta belíssima caminhonete. Motor DS10 Pitbull 2011 removido, guerreiros. Olha aí. E aí, claro, né, guerreiros? Nós vamos descarbonizar. Olha a sujeira lá dentro.
Lembra que eu falei que esses motor que não tem GR nunca carbonizam tanto, mas carbonizam? Ó, você tá vendo que tem uma sujeira aqui. Não é como aquela que a gente tá acostumado, mas tem a sua sujeira. Olha só a quantidade de terra, lama, vazamento no motor. Muito importante, guerreiros. Chega um ponto que é necessário fazer remoção de motor para fazer uma geral nele, que é o caso aqui, você tá vendo? Show de bola, né? E aí, guerreiros, ainda bem que a gente tem dois suportes de motores, né? Um já tá aqui com o motor de S10, que tem o vídeo dela, e o outro tá aqui, ó. Já tá à disposição para receber esse outro motor. Botei a mão ali, melhorou a luminosidade, né? Então, guerreiros, aqui, ó. O câmbio também vai ser, já está removido fora aqui. Olha o câmbio aí, para revisar. Vamos revisar esse câmbio aí. E quem tá no comando do ataque dessa aí? Ele mesmo. O filho, nossa, tá aqui, ó. Filho de Dona Salete. Que luminosidade essa hora. Caixa de transferência. Show de bola, né, guerreiros? E claro, aquela desbulhada. Sabe o que é uma desbulhada? Olha aí. Aí, guerreiros, todas essas peças serão devidamente higienizadas, lavadas, suspensão, freio, tudo. Beleza, guerreiros? Show de bola, né? Show de bola, não é isso? Então vamos lá. Então, guerreiros, temos dois serviços de S10 aí. O pessoal da S10 está passando um folgado esse tempo, hein? Revisão mais que brutal dessa S10 aqui. Com revitalização de motor e vários câmbios, tração, tudo, cardança, suspensão, freio. E tem um motor S10 esse que eu mostrei aqui, que vai ter o vídeo dela. Atropelou válvula de alguma maneira. No vídeo da caminhonete tem mais detalhes, guerreiros. Tem mais detalhes, beleza? Bora lá. Motor lavado, guerreiros. Vejam aí. Deu aquele talento no motor. Olha os parafusos aqui na bandejinha, certo? Aí vamos dar aquele talento nesses parafusos. Fiz uma troca geral de junta aqui. O menino chinês já conversando comigo aqui agora. Tá vazamento até no escapamento, né, que você falou? Então, guys, vamos fazer o seguinte, vamos pedir o jogo de junta. Colocar o jogo de junta. Olha aí. Lavou. Aí depois, guys, a gente vai desmontar aqui. Aí nós dá aquele talento final nas peças. Trocar juntas e tudo. E ele fazendo uma leitura. Muito bem, empreendedor Miguel, lendo um livro. Como Vencer o Inimigo 2. Olha aí. Esse apresentador tá demais, hein? Esse apresentador tá demais, guerreiros. Então, guerreiros, é isso aí, ó. Motor lavado. Eu disse que a gente ia fazer uma... Colocar no cavalete, né? Mas esse motor não cabe, não entra no cavalete, guerreiros. Mas nós faz aqui na bancada, não tem problema. Não vai desmontar o motor mesmo, vai fazer na bancada tranquilamente, beleza? Show de bola, né? Guerreiros, olha só, o que é um carro com manutenção, né? Precisa dar uma brutal, mas veja só, tinha aditivo no radiador. Olha a água aí. Certo? Aí você vê o aditivo no radiador e não vê aquela sujeira. Certo? Ó, não tá aquela sujeira, aquela lama. Lama não, né? O ferrugem, né? Parece lama, mas não, é ferrugem. É ferrugem. É ferrugem, né? Uhum. Então, tá vendo, guerreiros? Tem que ter aditivo. Coloca essa bomba d'água, vamos avaliar ela. Mas vamos tocar essa bomba d'água. Vamos fazer uma avaliação dessa bomba d'água aqui, ó. Esse motor MWM, ele é, digamos que ele é o contrário, né? A parte de sincronismo é aqui atrás, ó. Aqui atrás do motor, a parte das engrenagens, e aqui atrás. O câmbio vem aqui, ó. E aqui é a parte da frente, onde tá o radiador aqui, ó. Beleza, guerreiros? Então, esse detalhe eu gostaria de mostrar, ó. Quando tem aditivo. Portanto, o aditivo do seu caminhonete começou a perder a cor, começou a ficar cor de lama, troca urgentemente. Não pode deixar sujar. Tem que trocar na quilometragem específica antes que suje. Beleza? Beleza. Olha que espetáculo está ficando o motor do S10. A 2011 ali, a Pitbull verdadeira. Ou melhor, a Pitbull original. Da onde saiu o apelido Pitbull das caminhonetes? Olha lá o soldado, olha aí. Olha esse soldado. Boné do soldado, roupa do soldado e o rádio aqui pra falar com o comandante. Você que é o comandante, né? Uhum. Vai falar com as tropas, né? Uhum. Manda as tropas atacarem aí. Tropas, vamos atacar! Então, guerreiros, olha isso aqui. Olha aí. Deu uma higienizada no motor. Lavamos o motor aqui. Ó, pra vocês terem uma ideia, esse câmbio é desse motor, né, China? Então, olha só, esse motor aqui, certo? Esse motor estava daquele jeito ali, ó. Aquela cor, desse jeito ali. Embreagem também, desse jeito. E aí a gente fez o quê? Já revitalizou, já lavou, higienizou e agora tá montando aqui
fazendo aquela pintura, trocando o jogo de junta, enfim, guerreiros. Ah, guerreiros, outra coisa, olha só. A gente já veio fazer um orçamento pro cliente e algumas coisas a gente descobre depois, ó. Cadê? O Ciro tá aqui dentro, né? Esse menino chinês é muito caprichoso. Até essa peça aqui que precisa trocar, ele colocou o parafusinho. Deixa eu mostrar pra vocês, guerreiros, olha isso aqui. Pera só um pouquinho. Essa aqui é a bomba de óleo, tá? Essa aqui é a famosa bomba de óleo. Beleza? E olha só, a gente desmontou ela pra lavar, higienizar, né? Tirar toda a parte de borra e tudo. Olha o que descobrimos aqui. Olha só. Alguma sujeira passou por aqui, ó. Bem aqui, ó. Aqui, ó. Tá vendo aí o risco, ó? Ó. Olha aqui o risco, ó. Tá vendo o risco aqui, ó? Portanto, essa bomba de óleo vai ter que ser trocada, certo? Não podemos deixar. Depois que a gente olhou aqui, guerreiros, uma bomba de óleo dessa aqui, ó, pode condenar o motor, ó. Ó. E tá fundo, ó. Você passa a unha assim, mas fundo. Alguma sujeira, alguma coisa passou pelo óleo aí. Show de bola, guerreiros. Então, a gente desmontou e descobriu aqui. Precisa trocar essa bomba de óleo desse motor da S10 Pitbull. Mas vamos fazer aí. E o cliente depois vai assistir esse vídeo aí. E ele vai entender tudo que foi feito, beleza? E é o Chico Barra, dono daquela Hilux. Acho que eu botei o card dela aí no canto da tela aí. Se eu não coloquei, eu vou colocar agora. Esse vídeo aqui, mostra esse aí, Mili. Esse vídeo aqui, ó. Esse vídeo aí que o Mili tá apontando. Então. Daquela Hilux que a gente fez uma revisão completa com motor, com tudo. Beleza? É isso aí. E eles, olha aí, o menino chinês tendo aquele talento que ele só ele faz, ó, lixinha. Tá vendo? Olha só como é que ele foi agora, ele foi além do alcance agora. Olha que espetáculo tá essa revitalização desse motor aqui. Olha a limpeza aqui das engrenagens. Sensacional, né, guerreiro? Fala a verdade. Dessa vez aqui, nota 10, né? Como diz o Michael Pesavento, vou resumir com uma palavra. Vou resumir em uma palavra. Nota 10. Sensacional, né, guerreiros? Olha isso. Impressionante, hein? Impressionante, guerreiros. Olha só. Revitalização do motor MWM da S10 2011. Olha as peças aqui depois da descarbonização. Como eu comentei durante o vídeo, como não tem GR, não carboniza tanto como essas modernas. Mas o serviço protocolo Águia continua o mesmo. Olha essa tubagem. Olha essa tubagem. Olha essas peças aqui. Olha o pescador. A trompa de sucção do motor. Suportes do motor. Olha, tudo lixadinho, ó. As mangueiras. Motor de partida, já tá fora, vamos revisar ele. Vamos revisar ele logo, deixar ele revisadinho, beleza, guerreiros? Então tá aí, ó. O motor está simplesmente em estado de graça. Olha que serviço Top Gun. Guerreiros, e prosseguindo aqui na revisão da S10 Pitbull, o Francisco Barra pediu pra gente dar um talento no ar-condicionado. Eu chamei nosso técnico de ar-condicionado, o Ronaldo ar-condicionado. Fala, Ronaldo, beleza, meu amigo? Bom demais. Ronaldo, você detectou que a serpentina, você chama, que é evaporadora? É evaporadora, isso. Não, evaporadora, a serpentina não. É outra peça ou... Ou é sinônimo? É a mesma peça. É a mesma peça, né? É a mesma peça. Serpentina e evaporadora é a mesma peça. Beleza. Todo mundo conhece como serpentina, né? Serpentina. Aí, guerreiro, vocês estão vendo que peça qualificada? Por quê? A gente conseguiu denso. Tá vendo? Um denso made in Thailand. E o filtro novo, do ar-condicionado. Filtro acumulador. Filtro acumulador. E aqui... o compressor do ar-condicionado, guerreiros. Olha só, da Mali. Tá? Da Mali, olha aí. Sensacional, guerreiros. Sensacional, né?
Olha só, tem até um QR Code aqui, ó. Põe sua tela aí, vê onde você vai passar. Made in Brasil, olha lá. Então, guerreiros, aqui, ó. Esse aqui é o Ronaldo, nosso... Deixa eu ficar pra cá, não. Tem uma luminosidade ali. Nosso técnico em ar-condicionado, agrícola. Como é que é? Atende fazenda e tudo agrícola, mais. Linha leve, pesada e agrícola. Precisou, é só chamar. Show de bola, guerreiros. E aqui a gente tá fazendo a revisão. O motor, vocês viram, tá ali na bancada. A gente vai fazer aqui ainda todo o protocolo Águia nesse cofre do motor, guerreiros. Olha, os coxinhos do motor quebrado. Mas enfim, aqui você ainda vai passar pelo protocolo Águia. Que é a evaporadora que fica aqui dentro, ó. Já tirou fora, ó. Vamos colocar novo, vai deixar funcionando redondinho, guerreiros. Olha aí. Compressor novo Mali. E a serpentina, o evaporador tá tenso, guerreiros. Sensacional, né, guerreiros? E olha que peça qualificada, guerreiros. Olha aí. Beleza? Então é isso, guerreiros. Aí você deve falar assim, Netão, como que você consegue essas marcas, Netão? Dessa vez foi o Ronaldo que conseguiu. Lembra que eu já falei pra vocês? Que pra prestar um serviço de revisão de qualidade, você tem que ter parceiros qualificados. Então, falei pro cara, cara, só traz o que há de melhor. Esse cliente aqui é exigente, gosta do carro em cima. Ele conseguiu pra mim o que tinha de melhor, guerreiros. Show de bola, né? Então vamos aqui seguir nessa parte aqui. Ar-condicionado a gente não faz, certo? A gente não faz o ar-condicionado. Mas tem que faz pra nós, que é o Ronaldo ar-condicionado. Show de bola? Show de bola. Fala aí. Faz assim. Ronaldo. Ronaldo. Fala, faz aí. Ronaldo. Vocês acabaram de ver as peças do ar-condicionado ali, denso, Mali. E agora no motor aqui, olha aí, guerreiros, tudo MWM. Cadê? Aqui, MWM. Tá de cabeça pra baixo ali, ó. Ó o menino chinês trocando a bomba d'água, guerreiros. Olha aí. Bomba d'água MWM, olha só que beleza, guerreiros. Original, e aqui a bomba de óleo, ó. Aqui a bomba de óleo, aquela que eu mostrei o risco, lembra? Então, aqui, ó. Novinha, original, guerreiros. Olha lá. Claro que não vamos abrir para nós ver o risco, né? Tá vedada, vai ficar assim. Mas, na revisão, a gente abre quando você pega uma usada, certo? Então, tá aqui, ó, as bombas. A de água e a de óleo. Vamos colocar a original, beleza? Aqui no motor, aqui, guerreiros. Aquela revisão Top Gun. Verdadeira revisão Top Gun esse motor, né? Show de bola. E aqui é o rolamento da torre, né? Já colocou novo? Aí, guerreiros, vamos trocar aqui o rolamento da torre da hélice. Enfim, serviço realmente Top Gun. Guerreiros, vamos falar a verdade. Essa revitalização desse motor tá beirando a arte, não está? Fala a verdade. Menino chinês, olha lá. Menino chinês.
está a nível artístico agora. Em estado de arte. Olha só, guerreiros. Volante bimassa novo. Kit de embreagem novo. Tudo o que há de melhor, guerreiros. O que há de melhor. Olha só. Olha o motor. Olha esse detalhe aqui, guerreiros. Olha esse detalhe aqui. Olha só. Pessoal sempre pergunta da descarbonização desse motor aqui. Repito. Eu às vezes sou meio prolixo, repetitivo, mas é pra saber. Ele não carboniza tanto, mas você viu a carbonização que tinha no começo. Agora tá lá, ó. Em estado de arte. Beleza? Tudo devidamente limpo, higienizado, lavado, pintado. Olha esse detalhe aqui, guerreiros. Nota 10, né? Nota 10. Então a gente tirou o motor. O motor tá pronto. Vamos passar pro câmbio. Depois do câmbio, suspensão e freio, beleza? Sensacional, né, guerreiros? Sensacional, olha isso. Como diria o Michael Pesavento, vamos resumir com uma palavra. Vou resumir em uma palavra, nota 10. Senhoras e senhores, eis o protocolo Águia. Aqui está o cofre do motor, lavado, limpo e higienizado. O motor está pronto, a gente já vai vir encaixar o motor aqui na S10 Pitbull. Olha só, guerreiros. Nota 10, guerreiros. Olha aí. Aquela sujeirança que tava aqui, vocês lembram? Batemos produto, deixa agir, lava. Sensacional, né, guerreiros? Sensacional, não é mesmo? Então a nossa forma de trabalhar na remoção e instalação de motor é essa aqui que vocês estão vendo, ó. Higieniza o cofre do motor como um todo aqui, ó. Olha aí. Show de bola, né? Agora sim. Ar-condicionado, vocês viram, as peças serão instaladas novas. Tudo devidamente preparado para a gente encaixar esse motor que foi revitalizado, revisado e tá style. Guerreiros, olha que contraste interessante. Este aqui é o motor pronto da S10, certo? Este é o câmbio dela que vai passar agora pelo serviço. Olha só que diferença entre essas peças. Aquele motor ali, ó. Olha o motor lá. O motor tava igual assim, tava nesse estado de sujeira, dessa cor. Olha lá como é que ficou, ó. Então agora tá pronto ali o motor. E a gente vai começar no câmbio agora. Câmbio e tração, ó. Certo? Vamos abrir, desmontar, lavar, olhar tudo isso aí, revisar no câmbio também. Tá vendo? Olha lá. Aquele Santeg Resort, aquele ali tá pronto, ó. Esse tá pronto, olha a diferença. E aqui o câmbio, que vai começar agora. Estamos aqui agora prosseguindo com a revisão, a parte da suspensão, da revisão brutal desta S10 Pitbull. Olha só, guerreiros, o motor está no lugar. Olha o motor ali no lugar, revisado. Está aqui a bandeja, buchas novas, amortecedor, pivô, disco. Tá vendo, guerreiros? Uma revisão como essa aqui, desta magnitude, você tem que fazer por partes. Não adianta você querer ficar fazendo tudo ao mesmo tempo. Aqui da traseira, vamos aplicar o protocolo Águia, certo? Olha a sujeira aí. Toda vez que essa sujeira do filtro do freio traseiro assim, eu lembro de uma pessoa. Quem será que eu lembro, hein? Mas limpar o sistema de freios onde não tem rigorosamente nada que se suja é realmente de se tirar o chapéu, tamanho o talento. Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi, não pode ser verdade isso que eu escutei agora. E não defendam o cidadão, não. Não defendam, não. Ele falou que aqui não sujava.
Beleza, guerreiros? Então, ó, o motor já tá no lugar. Desse lado aqui, ó, como eu falei, tem que fazer por partes. Então, desse lado aqui, ó, está sendo feito. Tirou as peças, ó, uma bandeja tá montada ali no chão já, lavadinha, pintada. Show de bola, né? Porque uma revisão deste tamanho... Tem que ser assim, agarrado na orelha, beleza? Muito bem, guerreiro. Se você se perguntou se a caixa de transferência da S10 era corrente ou engrenagem, eis a resposta aqui, ó. É uma corrente. Olha só, que beleza. Menino chinês aqui já abriu a caixa de transferência e a corrente está folgada, guerreiro. Bem folgada. Então tem que providenciar essa corrente aqui, ó. Tá muito folgada. Pô, com certeza ia estar pulando, entre outras coisas. Beleza, guerreiro? Então tá aqui, ó. Os eixos da engrenagem, da caixa de transferência, rolamentos, luva de acionamento, carcaça, certo? Câmbio. Depois é a vez do câmbio. Vai linha de montagem, né? O motor já foi feito, tá no lugar. Vamos fazer a caixa de transferência, depois o câmbio. Enquanto isso, o outro vai lá desmontando e mexendo na... suspensão e freio. Beleza? Revisão mais que brutal dessa S10 Pitbull, hein? Mais que brutal, guerreiros. Show de bola? É isso aí. Muito bem, guerreiros. Aí, S10 Colina. Olha só. Sensacional, né? Sensacional. E aqui tá, eu sei que o Juninho vai falar desse flexível aqui, não vai? Vai trocar, tá, guerreiro? Vai trocar o flexível, vai trocar reparo da pinça, vai fazer tudo, beleza? Senão estaria devidamente com um ganchinho ali, que vocês já conhecem o protocolo Hager. Falar isso, porque eu tenho certeza que o Juninho vai falar disso. Ele deve ter falado já nos comentários, antes de assistir o vídeo inteiro. Olha que beleza. Suspensão novinha, guerreiros. Suspensão novinha, dos dois lados. E o motor dela, né? Sensacional ficou o serviço do motor, né? Vamos terminar essa parte de freio, suspensão. E trocar reparo da pinça ali, guerreiros, pra gente montar, beleza? É isso aí. Guerreiros, olha isso aqui. Olha o molejo, o talento que recebeu o fecho de mola traseira aqui. Olha isso. Puxa nova na dianteira. O molejo foi lavadinho, pintado, bucha nova. No outro olhal, a bucha do chassi também colocado nova. Olha isso. Bucha nova aqui. Bucha nova lá. Olha que serviço Top Gun. Guerreiros, vamos falar a verdade, hein? Olha aqui. E olha quem tá aqui na sala de justiça. Enquanto isso, na sala de justiça. Dupla Chocolatinho do BDA. Tosti. Dupla MM, Milionário e Muso. Mais um molejo sendo... terminando o serviço, guerreiros. Olha aqui. Sensacional, né, guerreiros? Sensacional. Fala a verdade. Olha a suspensão dianteira. Pinça de freio instalada aqui, a pinça de freio, reparo da pinça novo. Nossa, guia, sensacional, hein? Sensacional, olha aí. Olha só. Reparo da pinça. Serviço aqui embaixo, ó. Vocês já viram lá durante o motor, serviço do motor, né? Olha aí. Kit de embreagem, volante bimassa. Tudo novo aqui, ó. Agora é só terminar o serviço do câmbio e vem pro lugar. O serviço do câmbio, vocês sabem, é do menino chinês, o mago da transmissão, né? Então é isso, guerreiros. Ó, o S vai ficando estrunchado assim, tá vendo? O S fica estrunchado, o mecânico vai mexendo, anotando e anotando o que foi feito a mais ou a menos, enfim. Beleza? Já foi a quilometragem desse caminhonete? 230 mil quilômetros rodados. Beleza? É isso aí. Revitalização do eixo traseiro da S10, guerreiros. Olha aí. Vocês viram os molejos recebendo aquele talento. Olha o eixo traseiro agora, recebendo o talento total. Cabo do freio de mão novo. Olha só. Amortecedor traseiro Caiaba. Foi trocado o óleo aqui. Foi tirada a tampa fora, né, Messias?
pra não entrar água dentro. Ô, Messias, só pra entrar água dentro, você colocou esse topinho ali? Olha lá, Guerreiros, olha, aí, limpando, Guerreiros. Olha só. Tá vendo aí, Guerreiros? Então aí, ó. Espelho limpo, higienizado. Pra montar o freio traseiro aqui. Olha só, Guerreiros. Beleza, Guerreiros? Então esse aqui é o protocolo AG, Guerreiros. Protocolo AG, ó. Mais um cabo de freio de mão sendo instalado aí no lugar. Certo, Guerreiros? É claro. Muito bem, senhoras e senhores, e aqui na caixa de transferência da S10, olha o que temos aqui, chegou a corrente, Guerreiros. Genuine Parts, peças genuínas, olha aí, General Motors do Brasil. 15, 58, 18, 13, corrente da caixa de transferência, olha só. Peça genuína, isso aqui é a corrente, olha aqui, correntona bagualada, ó. Olha aqui ela aqui, Guerreiros. Vamos montar agora a corrente. Chegou também, original, aqueles apoio, certo? Os guias, tá aqui. Vamos colocar. Já vamos começar a montagem do da caixa de transferência da S10, Guerreiros. Foi devidamente limpa, higienizada. Tá aqui os componentes, as engrenagens. Vamos montar tudo agora, beleza, Guerreiros? Nota 10, né? Nota 10, olha aí. Como diria o Michael Pesavento? Vou resumir em uma palavra, nota 10. Muito bem, Guerreiros. S10 Pitbull do Barra. Olha lá, e quem tá chegando? Olha quem tá chegando, olha a hora que você tá chegando pra trabalhar. 9h26 da manhã. Como é que você vai trabalhar essa hora? Eu tava trabalhando lá em casa, lavei duas áreas. Não acredito. Olha aí, Guerreiros. Seguindo aqui, o cardando foi feito serviço, revisão da caixa de transferência, corrente nova vocês viram, corrente, retentores. O câmbio não abriu, né, Messias? O câmbio tava bom, né? Tava bom. O câmbio tá bom, Guerreiro. Só mexendo na corrente aqui, ó. Suspensão tá montada. Motor, você precisa acompanhar o serviço de revisão do motor. Então tá aí, ó. Olha o motor como é que ficou lindo, né, Guerreiro? Então já estamos partindo pra reta final já. Dessa caminhonete aqui, beleza? Nota 10, hein? Nota 10. Muito bem, Guerreiros, olha aí. Olha o farol como é que tá. Fecha um pouquinho, Messias. Olha aqui, olha como é que tava fosco aqui embaixo, tá vendo? Vamos polir o farol. Já começou a polir aquele ali, ó. Vamos partir para esse acabamento aqui na S10. Polimento do farol. Começou o emperequetamento aqui. Baba de águia, hein? Agora vocês me dizem que botamos esse upgrade nela, esse polimento de farol aí, ó. Muito bem, senhoras e senhores, vamos iniciar agora a fase baba de águia de acabamentos aqui na S10 Colina. Depois de uma jornada para acertar essa correia de acessórios ali, a gente trouxe para o teste inicial. Inclusive, ele até aparece num vídeo, num short que eu gravei de um chassi abandonado de Hilux. E aqui trocamos o sensor da ABS, certo? Essa luz do China aqui tá forte demais, esse menino chinês. Trocou o sensor da ABS, já apagou a luz, apagou o código e trocamos o sensor, o retentor da haste de acionamento da tração, né, Chino? Aí, Guerreiros, o que acontece? Quando tá paradinho lá,
não vaza. Aí você mexe em tudo, faz essa revisão brutal, trocando tudo assim, ó. Disco, pastilha, reparo de pinça, pivô, amortecedores, tudo. Aí, aquelas peças que hoje estão boas, mas tem a mesma quilometragem das outras que foram trocadas. Aí, onde tiver mais fraca, na iminência de se romper, ela se rompe. E chegou ele aqui mesmo, ó. O apresentador Harvey Specter. Olha a posição que ele fez da foto aí, ó. Olha. É isso aí, guerreiros. Então a gente tá na reta final. Vamos fazer a parte da babiaga, a limpeza, o polimento. Aquele talento que vocês estão vendo aí. Milionário já tá ali na baba de águia, agarrado aqui, a força-tarefa para terminar. Certo? A caminhonete foi mexido em tudo. Motor, tração, diferencial foi tirado fora. Vocês viram? Bom, vocês viram a jornada aí. Então daqui a pouco, encerramento dessa mais uma odisseia aqui de inscrito do Barra, do Chico Barra. Prosseguindo agora com a fase baba de águia da caminhonete. Tudo certo a parte mecânica, já foi testada agora. Estamos regulando essa parte de acabamento, guerreiros. Olha aqui. A porta estava com a fechadura, a maçaneta ali quebrada. Não estava abrindo por dentro. Vamos dar aquele talento, limpar aqui tudo, lavar, lubrificar, descobrir o que está acontecendo. Tiramos aqui fora a tampa aqui do console central, estava rasgado, podia ter mostrado antes, né, cara? Nem lembrei. Mandei fazer uma tampa nova para colocar aqui. Certo? Então estamos na fase baba de águia agora, guerreiros. Que é a parte interna da revisão aqui agora. De acabamentos. Parte de acionamento de portas e tudo, guerreiros. Olha aí. A baba de águia, ela aí. Olha aí, branquinha. A baba de águia marca território. Beleza? Então vamos ajeitar toda aqui a caminhonete que finaliza essa semana. Ela deu um problema aqui nessa correia, Guerreiros, que estava irregular a correia. Rapaz, mas perdemos uma semana quase tentando arrumar essa correia aqui. Troca, manda tensor para garantia, enfim. E aí vem para garantia, faz, enfim, foi todo aquele esforço, mas valeu a pena, beleza? Vamos colocar até uma buzina nova, Guerreiros. Meter uma buzina nova nela, porque tá meio rouca a buzina. Chegar lá na fazenda. Show de bola, ó. 100% brasileira, guerreiros. Olha aí. Já falei pra vocês, né? Vamos. É, buzina BZM, das melhores do mercado. Vamos fortalecer a indústria brasileira, guerreiros. É a indústria. É a indústria. Como disse o saudoso Enéas Carneiro, meu nome é Enéas. Ele falou: o Brasil manda riqueza pra fora e recebe quinquilharias em troca. Guerreiros, riqueza é agronegócio, minério de ferro, petróleo, ouro, pedra preciosa, pecuária. Essas coisas é riqueza. A gente recebia o quê? Eletrônicos, tênis, roupa, quinquilharias em volta. De volta. Então, ó, 100% brasileira. Portanto, guerreiros, se possível, o Brasil tem marcas muito boas, guerreiros. Marcas muito boas de autopeça. Portanto, vamos ajudar. E claro, marcas globais que tem uma fábrica no Brasil. A indústria é brasileira? Beleza. Porque se a gente for analisar grosso modo, guerreiros, não existe marca de veículo nacional. Não existe. Toyota, japonesa. S10, americana. Fiat, italiana. Toyota, japonesa. Mitsubishi, japonesa. Então, se a gente para olhar, tudo é estrangeiro. Mas tem fábrica no Brasil, indústria brasileira. Vamos agarrar na orelha. Muito bem, senhoras e senhores. Estamos na S10 do Barra. Terminando a revisão dela. Estamos na fase de emperequetamento agora. Na fase não. Vai iniciar a fase de emperequetamento. Eu vou fazer o teste. Digamos, o teste, um dos testes finais aqui. Que vai ser o da tração. Vamos atravessar esse milharal. Essa lavoura aqui, ó. Já tá bem fofa. E a vantagem é que a gente sabe que não tem nenhum toco, nada, não tem nenhuma pedra ali, porque senão o trator não teria passado por ali, certo? Vamos cruzar ela até lá naquele linhão que vocês estão vendo, lá no horizonte. E quem melhor que ele mesmo, o Diogão, para fazer essa filmagem enquanto eu ligo a tração aqui, beleza, Diogão? Vamos lá, o Diogão tá falando com o Barra ali. Então vamos fazer um detail nela, fazer uns
produzir seu filme, umas coisas. A parte da baba de água, mas vamos lá. Segura aí, Diogão, faz um favor. Certo. Muito bem, guerreiros, olha aqui. Aqui, ó, Diogão, vem aqui no botão. Aqui, ó. Aquela regra de ouro, vai usar o 4x4, desengata, pisa na embreagem, sempre, sempre, e limpa o 4x4. Essa ideia é só o botãozinho, você escuta até o barulho, fica bem pertinho aqui, vê se vai fazer o barulho do... Ó, escuta o barulhinho, ó. Não sei se deu pra captar no vídeo. Aliás, vamos entrar ali, 4x2, pra gente ver como é que ela se comporta, 4x2 ali naquela lavoura, vamos lá. Escutaram o barulhinho? Aqui, guerreiros, ó, lavoura não foi plantado nada ainda, tá só na preparativo, certo? Vamos ver. E esse aqui, guerreiros, é um habitat natural dessa caminhonete, tá? Ela com certeza anda em lavoura assim, todo lugar que ela vai, onde ela trabalha. Nesse caso aqui, ó, não tá fofo, fofo, fofo. Se eu não me engano, isso é uma seringueira, um seringal, ó. Vamos perto ali, ó. Sinobre produz borracha também, guerreiros. Olha aí. Se eu não me engano, essas árvores do lado que vocês estão vendo aí é um seringal. Vamos agora colocar o 4x4 aqui pra gente sentir o componente do veículo. Filma aqui, Diogão, no botão. Ó, escuta o barulhinho, ó. Desengatou. Desengatou. Pé na embreagem. 4x4. Primeirinha. Nossa, dá pra sentir o carro diferente, dá? Dá. Fala aí, Diogão, qual é a diferença aí? Eu sei que tá do lado, você filmou o curso. Agora a gente para de novo. Certo, desengata. E vamos colocar o redução. Escuta o barulhinho. Escutaram o barulhinho? Vamos lá então. Olha só como que muda na reduzida. Sentiu? Sim. Ó, o motor como é que fica cortando na água. De novo, olha só, desengatado, volta 4x4. Que diferente na largada? Totalmente diferente. Reduzido 4x4. Vai mais firme. Vai mais firme, né? Sim. Ó, chegamos do linhão. Para finalizar, vamos sair dessa lavoura 4x2. Vamos lá. Desengatou. Pé da embreagem. 4x2. Não se esqueçam. Regrinha de ouro, dá uma resinha. Nesse caso aqui é só um teste. Mas se você for dar ré em uso verdadeiro, vocês têm que se afastar do local que foi necessário o uso da tração. Senão você faz que nem um cara. Ele deu ré para dentro do buraco de novo, quando a gente atolou. Então se fosse... Se aqui tivesse escorregadio, eu ia sair lá na rua pra desligar a tração. Lá na estrada, lá, aliás, lá na estrada. Mas como aqui a gente tá em teste simulado, a gente vai testar aqui. Olha como é que se comporta, você viu aí? Sim. E agora aqui, tem uma queda de nível aqui, ó. Agora que eu lembrei. Vou
tem que sair lá na frente. É impressionante como a minha tia muda o comportamento, né? Você viu como ela tá meio solta, vamos dizer assim? Parece que tá deslizando. Exatamente, parece que tá deslizando. E aí, quando você liga 4x4, ela... Ó, aqui vai precisar usar a tração mesmo, ó. Ó, aqui atolou. Sai lá fora e filma o pneu pra tirar, tá? Vai lá. Vai falando aí, Diogo, o que você tá vendo. Agora só vem te narrar, vai lá. Vai narrando, Diogo. Netão foi sair aqui e entrou num buraco. Quatro por quatro. Ó. Fez nem força. Quatro por quatro. É melhor ter, não precisar, do que precisar e não ter. É verdade. Muito bem, guerreiros. Após esse teste aí da tração que vocês acompanharam, olha isso aqui, ó. Oh, a parte do emperequetamento da caminhonete. Olha lá, menino chinês. O filho de Dona Salete. O menino mais chinês do mundo. E olha só. Olha, não, olha a pinça aqui, guerreiro. Olha essa pinça aqui, como é que ficou. Olha a roda. Olha esses pneus. Aqui, na traseira. Então agora a parte do emperequetamento da revisão, beleza, guerreiros? Nota 10, né? Nota 10. Aí vamos terminar algumas coisas. Colocar isso filme novo. E aí nós encerra a caminhonete. Tá quase no fim, reta final, hein? Olha aí, guerreiros. Reta final do serviço, hein? Olha como é que ela ficou style com essa emperequetada, guerreiros. Olha aí. Não ficou boa? Ficou parecendo carro novo? Guerreiros, eu tô testando ela. Pensa numa caminhonete que ficou macia, firme. Ficou legal demais. Tiramos aquele suporte da capota marítima aqui. Fizemos todo o style aqui, beleza, guerreiros? Nota 10, hein? Olha isso, guerreiros. Sensacional, né? Por isso que fala que a roda é o cabelo do carro. Quem já ouviu falar sobre isso? Que a roda é o cabelo. O efeito que o cabelo tem na nossa aparência, a roda tem na aparência de um veículo, né? Olha só, roda pintada, lavada, higienizada ali, balanceada. Olha só o style que ficou. Aí pintamos aí na caixa de roda de preto ali dentro, ó. Olha aí, guerreiros. Show de bola? É isso aí. Daqui a pouco a gente encerra 100%. Reta final da S10 do Barra, olha só. Aí, guerreiros, estamos na parte do emperequetamento. Olha a frente como é que ficou agora aí, tudo lavado, higienizado, certo, guerreiros? Baba de águia, eita nós. Olha aí, motor funcionando redondinho. Ó, o aditivo tá novinho, ó. Lembra aquela lavada no sistema, já dou com o carro, olha aí como é que tá. Já testou a tração que vocês viram. Beleza? Isso, filme novo. E aqui, ó. Tá mexendo na chave de seta, ó. Na chave de seta. Escutaram aí que tá chegando, né? Aqui ele mesmo, o apresentador, Mig. Muito bem, senhoras e senhores. Olha aí. Já mostrei o visual dela, né? Depois da montagem. E a tampa traseira aqui. A tampa traseira não. A tampa do... Cadê a peça que eu vi? A tampa aqui do console central. Aqui ela aqui. Aqui ela aqui.
Tava quebrado, Guilherme. Olha aí. Mandei fazer uma nova. Ó. Pronto. Beleza, Guilherme? Ali você já conhece. Vai ser limpo ali, certinho, pra montar. Beleza? Nota 10, Guilherme. É isso aí. É tanta coisa pra mostrar nessa caminhonete que eu esqueci de um detalhe. Eu mostrei que estava desmontado aqui a coluna pra trocar a chave de seta, Guilherme. Olha aqui. Como vocês viram, foi tudo devidamente limpo, higienizado e montado. E a chave de seta nova, ó. Tá até o aramezinho aqui, ó. Não estava dando seta, agora tá chic show style, beleza? Então tá aqui, ó, a chave de seta nova montada no lugar aí, guerreiros. Nota 10? É isso aí, quase que eu me esqueço desse detalhe, ó. E vem essa redinha aqui, eu vou deixar aqui, ó. O pessoal tira lá na fazenda. Senhoras e senhores, orgulhosamente apresentamos a S10 Colina, finalizado a sua revisão mais que brutal. Este é o resultado, guerreiros. Nosso serviço, esta odisseia, esta saga, esta epopeia que os senhores acompanharam neste vídeo. Se existe uma caminhonete que foi pedido o vídeo dela, foi essa. Todas as vezes que ela aparecia num vídeo, alguém falava, faz vídeo dessa S10, faz vídeo dessa S10. Inclusive no vídeo daquela Hilux morta lá, que é esse vídeo aqui, ó. Eu não sei se foi no vídeo ou no short, que ela falou, vai ter vídeo dessa S10? Vai, olha ela aí, eu estava testando a caminhonete. E vi aquela Hilux, falei, aqui vai um vídeo interessante pro canal. Portanto, temos ela pronta. Fizemos a parte de emperequetamento. Vocês estão acompanhando. Insufilme novo. A parte de baixo foi toda revitalizada. Motor pronto. No interno aqui, guerreiros, uma higienização. Olha isso. Uma higienização na interna da caminhonete. Tampa do console central a gente mandou restaurar. Show de bola. Fizemos o protocolo águia de emperequetamento e baba de águia. Olha a baba de águia aí. Uma lavagem total da caminhonete, guerreiros. Uma lavagem total da caminhonete. Olha que beleza. Olha isso. Nota 10, guerreiros. Limpeza dos bancos. E o motor vocês viram já. Testada e aprovada. Tração testada. Testamos a tração da caminhonete. Você também acompanhou nesse vídeo. Foi uma jornada, né? Esse vídeo foi uma jornada. Olha que beleza. Show de bola, hein? Desta maneira, nós encerramos mais uma saga do BDA. Esse canal aqui tem uns serviços que não vem em outro canal. Esse serviço dessa magnitude aqui é difícil, né? Dessa magnitude começa a caminhonete, o cliente aqui. E aqui, guerreiros, vale destacar. Foi gastado um valor razoável nessa caminhonete. Daria para comprar um carro bom. Só que aquela coisa, você vai... é melhor você gastar na caminhonete que você conhece, já é sua, que não tem documentação, não tem nada, do que você trocar ela por uma mais nova. Não vão pagar o que ela vale e você vai despender um valor muito maior que esse para fazer o mesmo serviço, entendeu? Às vezes você gasta o dobro ou o triplo para trocar de caminhonete, mas vai fazer o mesmo serviço, não vai trazer benefício econômico algum trocar de caminhonete. Então, claro que é economicamente viável você restaurar a sua caminhonete ou revitalizar, ou deixar nesse ponto aqui, beleza, guerreiros? Essa é a conta. Tem um cliente nosso aqui, a fazenda dele tem caminhonete também na faixa de 2018, 17, 15, 14 as caminhonetes. Ele fala, eu tenho 15 caminhonetes, se eu for trocar elas eu gasto 3 milhões para comprar tudo novo. Com 3 milhões eu faço revisão por 10 anos e não gasto dinheiro. Entenderam? Então, faz o mesmo serviço. Essa caminhonete aqui faz o serviço de 1 a 0, ela faz. E agora, protocolo Águia, entregue. Beleza? Muito obrigado, Francisco Barra, fez a S10, fez a estradinha. A estradinha dele está nesse vídeo aqui, ó. Se eu não apontei durante o vídeo, vou apontar agora nesse card. Também uma estradinha de revisão brutal. E as duas estão prontas. Show de bola? Gostou desse canal? Então dá uma moral pra gente aí. Considere se inscrever nesse canal. Isso. Tem aquela moral pra nós. Agora estamos com 100 mil inscritos. Vamos chegar a 1 milhão? Vamos chegar a 1 milhão? Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.